Estamos aqui na Orbitar, no Mater Dei, com o presidente da MRV, Rafael Menin. Queria saber da sua experiência de empreender com o Orbitar, essa visão, como as empresas podem se posicionar do ponto de vista da inovação. É um prazer enorme participar do evento. Daqui a pouquinho nós vamos bater um papo com uma palestra grande, né? São 300 pessoas. De fato, o mundo está passando por mudanças muito rápidas. Isso afeta qualquer indústria, dentre elas a nossa, que é a construção civil, que por sinal é uma indústria bem quadrada, né? Eu diria que é até um pouco antiquada, e a gente tem tentado transformá-la. E quando a gente fala em transformação na indústria, não é só o apartamento. Está acontecendo também a mudança na forma de se construir, materiais mais modernos, processos mais industriais, mas é muito mais do que isso, né? A mudança está acontecendo na forma como a população consome o produto. Então, por exemplo, a MRV hoje ela tem uma empresa que chama Lugo, que é uma startup na qual o cliente pode alugar um apartamento 100% de forma digital. Ele monta o seu apartamento pelo app, faz o check-out com o cartão de crédito, escolhe o período de moradia. Então, esse é um dos exemplos como a gente tem tentado transformar essa indústria tão importante, né? Mas que ainda é muito arcaica, ainda mais no Brasil, né? E a gente tem outras várias frentes em andamento, como por exemplo a parceria com o Orbi, é um lugar, são várias startups, o Orbi tem nos conectado com ecossistemas super bacanas, super disruptivos. Isso tem trazido muita coisa legal para a MRV, né? Então a gente usa, por exemplo, inteligência artificial, bot, modelagem 3D, então tem muita coisa bacana acontecendo lá dentro, né? Eu tenho certeza que se a gente não fizer, alguém fará por nós, né? E hoje a MRV, nós somos líderes da América Latina, e se nós ficarmos parados, em algum momento vai aparecer uma empresa que vai disruptar essa indústria, né? Então, o que eu falo sempre lá com a nossa turma, se aparecer um Uber do setor, que sejamos nós, né? Então, é fundamental a gente estar bastante antenado aí com as inovações. Perfeito. Muito obrigado e parabéns pelo trabalho. Tá, João. Obrigado, um prazer. Sim.